梯队的球员。先来看这次，直接勾远角，球进了。贝尔托在上半场比赛第60分钟不到的时间，将比分变化成为了3-0。而进球之后，贝尔托也是来到了场边看台上，和自己的球迷进行着互动。传起来一个前点头球，运错了，扳平了。这边的话是2-0啊。贝尔托终于收获了自己的中甲处子球。这球一开始转阳，在左路制造了这么小球。Sempre muito disponível para o ataque, Berto, grande jogada, pode marcar, Berto, e grande golo! Que grande golo de Berto! Espetacular! A execução do extremo do Vitória! Aumenta com cara a bola, sobre o lado direito, atenção aqui, facilidade, chapéu e o golo! Desviou, segunda para a defesa de Bernardo, ainda mexe com o Berto para marcar. Marca a vitória de Setúbal, não desiste. Marca a equipa. E esse gol foi de Nicolau. Grande chance agora nos pés de Hilberto, o melhor marcador da equipa. Vai mesmo chegar ao empate a formação do Vitória. Minuto 84 da partida. Nuno Valente, Hilberto, o remate, o desvio e o gol. Revira a volta, mais uma no jogo agora por parte do Vitória de Setúbal. Aos 71. Pode ir para o remate, cruzamento e o golo! Golo do Vitória! Grande passe, atenção aberto, está na área, pode ir para o remate, Berto e é o golo! Golo do Vitória! 1-0 aparece Berto! Aí está o festejo! Jonathan toca na bola, mas não é.